Nossa, é o Kratos aqui, velho. Olha, o zumbi parece o Kratos. É o Kratos, porra! Olha aqui! É o Kratos, velho. É o Kratos, porra! Eu dei um maior trabalho pra... É o gás, ela já tá pegando água. Vou pegar o teu carro aqui já. Mas... Matei o Kratos, viu?